pessoal, sou esse meu canal. Oi pessoal, estamos aqui no Banana Eats. Então quando a partida começar, eu volto com vocês. Banana come. E minha cachorra lá, tipo... Banana come, gente. Só bora. Pegar dinheirinho aqui pra mim, né? E olha o meu sensor, eu tenho um sensor de banana. Eu tenho um sensor de banana. Meu Deus, o banana tá muito perto de mim. É como eu ia dizendo, né? Eu tenho um sensor de banana, né, que eu consigo saber quando a banana tá muito perto ou não de mim. Então, a banana não tá perto de mim, gente. O meu sensor, ele foi caríssimo, então, né? A banana tá um pouquinho perto de mim. Aí, se afastou. Obrigado, Deus. Tem me tirado essa banana do mal. Aí a banana tá um pouquinho perto de mim. Socorro. A banana tá muito perto de mim. Eu tô falando, gente. Meu sensor... Menina, olha daqui, bacana. Olha daqui, sua bacana feia. Ah, bacana. Eu não quero você. Nada aconteceu. Ai! Corre. Eu tenho esconderijo. Deixa eu pegar essa. Corre agora. Eu tenho esconderijo bem aqui. Mas como eu tô gravando, eu não posso me esconder, então. A banana tá muito perto de mim, então. Eu sinto. Eu tenho. Meus sensores de banana falam pra mim que ela tá muito perto de mim. Vou esperar ela se afastar pra eu poder sair desse lugar. Eu tô esperando ela sair do lugar, né? Então. Ok, ela tá se afastando, então eu já vou sair. Ai, eu tava fazendo o puzzle. Ai, gente, nem expliquei como é esse jogo. Então vamos lá de explicação, né, minha gente? Esse jogo aqui tem que fazer os puzzles. Tipo, os puzzles não significa nada, mas tipo, eles dão. Eles tiram um pouco do tempo que tá lá pra poder escapar. Quando chega a 50 minutos, minutos não, segundos, decora esse número. 5, 3, tá. Quando chega uns 3, 50 segundos, dá o tempo pra poder escapar dali, então. E a bacana tá morrendo do meu coração, Manu, não me manque. Ela é minha amiga da escola, gente. Ela falou que queria gravar comigo, então tá aqui ela, né? Ai, mulher, não me mata. Aí ela foi embora. Eu posso muito bem ter olhado pelos meus sensores de bacanas, né? Pra... Ei, banana, me deixa em paz. O que que eu te fiz, Manu? Ai, você tá... Esse é meu amigo. Me deixa em paz. Você me deixa em paz. Você é minha amiguinha. Você não precisa fazer essas coisinhas comigo. Essas coisas. Não precisa me matar. Eu gosto tanto de você. Porque você foi virar uma banana. Não. Não pode fazer essas coisas. Não faz essas coisas. Meu Deus, socorro. Isso, vai embora. Pai, tá bem longe. Isso, obrigado, bacana. Meu dente, tá suando aqui. É isso aí? Gente, meu Deus, o que tá acontecendo? O que está acontecendo? Ai, a banana tá muito perto de mim. Eu sinto. Sinto que a banana está. Eu sinto o que eu tô falando. Eu tenho um sensor de bananas. Eu consigo sentir quando uma banana está perto. Olha. Ah, a banana não tá mais perto. Agora você. Tipo o bolo, né? Ah, já não me lembro o número. Era 351, né? Ai, gente, eu tô com uma vida. Não me mata a banana, por favor. Tudo bem, não faça essas coisas comigo. Aqui um bolo. O mestre de achar bolos, né? Ah, não! Sai! Sai, mano! Por favor, você é minha amiga! Não faça essas coisas comigo! Eu vou chorar. Não, dessa. Não! Quando for eu for a banana, eu vou ficar muito. Eu vou ficar ela de um jeito. Banana come, gente. Eu sou a banana e vou te focar, pera.
Vou te focar, mano. Eu avisei que eu ia focar ela e não, eu não minto. Quando eu falo uma coisa, eu não minto. E eu sou uma banana verde. É, eu não equipei a banana verde. Pra mim tá parecendo amarela. Ai, dane-se. A minha cor favorita é azul, mas eu tô colocando banana verde só pra combinar com a minha roupa mesmo. Bananas, o que fazes aqui, manos? Corra, corra. Essa daí é a minha amiga. Ela me matou, então vou focar ela. Então volte aqui, volte. Volte aqui. Eu vou te comer. Nossa, que estranho, eu vou te comer. Volte aqui. Eu vou te matar. Volte. Ninguém vai escapar dessa bagaça, menina. Volta aqui! Ai, droga. Onde que é a merda dessa porta? Pera que eu vou voltar lá, que eu sou burro. Meu sensor de banana. Não. Nossa, o que eu tô falando de sensor de banana? Nada a ver. Pera que eu tô procurando ela. Eu já estou aí procurando... Volta aqui. Volta. Ah, não. Não acredito que ela vai ficar fazendo isso. Ah, ela vem embora. Deixa eu ver se ela não tá aqui. Só pra certificar, né, gente? Ah, eu buguei na... no armário. Só pra certificar se ela não tá aqui, né? Gente, você me deu um calor. Eu tava suando frio. Suando frio. Ah, achei. Achei, eu vou te focar. Eu tô falando. Ah, não, tem gente ali. Já para. Eu vi lá o quebra-cabeça para o tu. Ah, não. Já escapou. Já escapou de lá. Ah, então eu devia ter continuado a focar ele. André que fez o pão de queijo. Banana, come, Manu! Não era você! Comi, nossa, já comi ela. Comi! Morreu. Gente, eu dei um corte aqui, um corte rápido. Porque ele ficou me mandando mensagem, essas coisas, sabe? E eu não gosto de mensagem. Não gosto de mensagem. Ah! Rafael, olha meu amiguinho, gente. Meu amiguinho de escola também. Vem aqui. Eu sou a banana e vou te matar. Eu vou te matar. Vem aqui, volte aqui. Volte. Não vai escapar, não. Volte aqui. Eu vou lá pra você ficar aqui. Volte aqui. Volte. Tô falando pra você voltar. Volte. Volta aqui, agora você vai ver. Ah, não, tem um menino. Ah, não, tem um menino ali. Vou parar de pegar aquele menino. Aquele menino eu não conheço, então vou matar ele. E tal, né, gente? E tal. E tal. Oh! Não conheço aquela menina. Quem é aquela menina que eu vou matar? Não, mas eu quero matar ele. Vou matar ele. Porque ele é meu amigo e eu tenho que matar meus amigos, né? Eu sou obrigada a ter que matar todos os meus amigos. Eu tô indo muito ruim nessa partida. Eu odeio esse mapa pra jogar de banana. Pior mapa do mundo. Já dá pra escapar. Ah, não. Ah, não. Oi. Morreu. Cadê os outros escapados? Ah, não. Tá, volte aqui. Me encare. Você está fazendo isso mesmo, tipo, mesmo com a banana? A banana. Com a banana. A banana, ela é muito bonita. Ela é sábia. Volte aqui. A banana é do mal. Você não se atreve a fazer essas coisas com a banana. A banana é linda. Ela fez unhas na cabeleira.
Volte aqui. Ah, menino chato. E no final de tudo, eu só matei duas pessoas. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like aqui embaixo, que é muito importante no canal. E tchau!